Alguma vez você já teve aquele pensamento aleatório e logo em seguida ficou se perguntando: ué, por que eu lembrei disso agora? Ou talvez tenha passado por aquela situação de sentir uma energia e disposição enorme para começar algo novo? De onde isso veio? Por que essas coisas acontecem com a gente? Quais são as divisões que a nossa mente possui? Quais são as pulsões e energias que nos movem a agir como agimos em nossas vidas? Freud explica. E se você já gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Essa é a única forma que eu tenho de saber se estou conseguindo lhe ajudar e se você está gostando desse tipo de vídeo, ok? E aí, tudo bem? Meu nome é Gabriel e este é o Psicologicamente, um canal destinado a todos os amantes da psicologia. Sigmund Freud, considerado o pai da famosa psicanálise, utilizou elementos observados à sua volta como base para criar suas teorias sobre a mente e o comportamento humano. Inicialmente, Freud buscou compreender e explicar a origem das chamadas histerias, psicoses e neuroses de seus pacientes. Suas teorias, criadas no início do século XX, difundiram-se por diversas áreas do saber. No entanto, o grande marco inicial considerado como o surgimento da psicanálise se dá no ano de 1900, com a publicação da obra A Interpretação dos Sonhos. De acordo com ele, em sua primeira tópica, nossa mente é dividida em três partes: o consciente, o pré-consciente e o inconsciente. Para que você consiga entender essa ideia com mais clareza, vamos utilizar o típico exemplo do iceberg, ok? Imagine que este iceberg é a sua consciência completa. Nessa pequena parte de cima da água, temos o consciente. O consciente é responsável por lidar com as informações cientes em um dado momento. Agora, por exemplo, seu consciente está focado neste vídeo e preocupado em estabelecer conexões com ele. Ou seja, o consciente nada mais é do que um lugar para onde o seu foco está sendo direcionado. Ligeiramente abaixo do nível da água, temos o pré-consciente, que nada mais é do que uma pequena porção do consciente que facilmente se torna inconsciente. Aqui, podemos citar como exemplo as memórias que são sempre acessíveis por um determinado período de tempo, como o que você comeu ontem, o nome do seu cachorro e aonde você deixou o seu carro estacionado. Já o inconsciente é a parte mais profunda do iceberg. Aqui, ocorrem os processos mentais que nunca foram conscientes e que não podem ser alcançados pela parte consciente, pois, por algum motivo, foram reprimidos ou recalcados em um determinado momento de nossas vidas, como um trauma de infância, por exemplo. Sendo assim, o iceberg completo representa a nossa formação psíquica, de uma forma metafórica bem simples de ser entendida. Mas lembre-se que este conceito foi formulado por Freud em sua primeira tópica. A segunda, temos a ideia de pré-consciente sendo substituída pelas estruturas psíquicas de id, ego e superego, que serão o tema do próximo vídeo. Ok, Gabriel, já entendi. Mas e aquela história de energia e pulsões que temos dentro de nós? Aonde elas estão e como elas funcionam? Ainda dentro do inconsciente, temos alguns elementos que determinam nossa personalidade. Esses elementos são chamados de pulsões, impulsos ou instintos. Cada autor os classifica de uma forma, mas aqui neste vídeo irei utilizar o termo pulsões, ok? Todos nós temos essas pulsões que nos pressionam a realizar um determinado fim. Tais pulsões podem ser divididas em dois tipos, segundo Freud: a pulsão de vida e a pulsão de morte. A pulsão de vida se caracteriza pela busca do prazer, criatividade e para a realização de projetos pessoais, ou seja, é aquilo que nos movimenta a viver e a buscar prazer neste processo. Já a pulsão de morte nos leva à busca pelo isolamento, baixa autoestima, violência e a destruição. Ambas as pulsões residem dentro de nós e estão sempre em conflito uma com a outra. Por mais que a pulsão de morte possa parecer ruim, ela também é necessária para que haja um equilíbrio psicoemocional consistente. Também é importante ressaltar que as pulsões possuem uma fonte de energia que as coordenam. Tanto a pulsão de vida quanto a pulsão de morte são geridas pelo que Freud denominou de libido, palavra originada do latim que significa vontade ou desejo. Sabe quando você acabou de iniciar um projeto e está tão empolgado que simplesmente perde o interesse por tudo que fazia antes?
Esta é a sua energia libido sendo direcionada para aquilo que você mais quer naquele momento. Ou quando deixamos nossos nervos à flor da pele que não conseguimos pensar em mais nada naquele momento. E é por esse motivo que nós nunca conseguimos focar com a mesma intensidade em mais de uma coisa em nossas vidas. Sempre haverão prioridades. Quanto maior ela for, menos energia e libido você terá disponível para as demais atividades. Mas e aí? Conseguiu entender a diferença entre consciente, pré-consciente e inconsciente? A origem e as influências que as nossas pulsões possuem sobre nossas ações? Me conte aqui embaixo nos comentários o que achou. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar com os amigos e se inscrever no canal, ok? Um grande abraço e até a próxima!